Que jogo esperado pra hoje. É promessa de eletricidade, pega dali, empurra dali. Bom futebol é o que queremos ver. Quem ganha? Ao vivo, exclusivo pra você. A balada tá na tela da EA Sports. Estamos prontos para levar a você toda a informação de mais um dia de futebol. Eu sou o Gustavo Villani, aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. As emoções da fase de grupos estão na sua tela. Temos aqui 3 pontos em disputa. Vai ser bom demais. Ansiedade lá no alto, vai pegar fogo. Um bom resultado hoje, o time sai daqui com a vaga antecipada para o mata-mata. E estão jogando em casa. Vão com tudo pra cima, Villani. Pra você, o time que começa jogando hoje. O esquema tático é o 5-3-2. A opinião é de Caio Ribeiro. Sem a bola é um esquema defensivo muito sólido. O desafio aqui é no ataque. Quero ver, é pra fazer. Olha só, cruzou pra trás. Pega na zaga. Bradley. Como já aponta o nosso gráfico, o olho nesse cara, ele é destaque do jogo, Caio. Marcou 3 gols nos 3 últimos jogos. A fase é boa e deve continuar hoje. Vamos ver se vai manter o desempenho. Manda a bola para longe. Carvalho, levou a melhor, corta o passe, mata o ataque. Eles vão chegando no ataque. Bola bloqueada. Chega bem para interceptar o passe. Bola enfiada, boa visão de jogo. Bem no lance, pega o goleiro. A bola muda de lado. Campbell. Boa bola para correr. A jogada tinha potencial, mas não foi desta vez. Bom desarme na defesa, sem falta. Ray. Boa antecipação. Mata o ataque. Lateral livre para avançar. Defesa tranquila na cara do gol, Caio, que isso? É bem ruim quando você perde um gol desses de tão perto assim, Villani. Mas acontece. Retoma a posse da bola. Carvalho. Palmas para ele. Se antecipe e corta o passe.
Aparece bem no corte. Conduz a bola para o ataque. Sai o cruzamento lá no meio. Defendeu, espetacular do puro tempo de reação. Ele salva, não passa nem Wi-Fi. Inacreditável, Vilani está fechando o gol. Eles vão descendo, vão avançando. E eles perdem a bola no meio do caminho. Carvalho. Batida pro gol. Bloqueia a bola. Desarmado no lance. Vai avançando com a bola. Escanteio, tudo igual. Olha a chance do gol aí. Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. Bateu, bola viaja para a área. Fica no goleiro. A cabeçada não saiu como ele queria. Facilitou para o goleiro. Pegou mal. Vai conduzindo a bola. E a arbitragem encerra. Final do primeiro tempo. Por enquanto, a vaga antecipada para o mata-mata não está rolando. Ô, Caioba! Mas acho que ainda não é motivo para pânico. Rola a bola no segundo tempo. Tudo igual no placar. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Pressão na defesa. E está confirmadíssima a contratação pelo Chelsea. O negócio foi anunciado oficialmente pelos Blues hoje. Achei uma boa contratação, Vilani. Acaba com a festa para colocar ordem na casa. Recuperação da bola, eles têm a posse. E vem ataque, atenção. Não durou o ataque, eles perdem a bola. Bradley. Bola boa, boa bola na enfiada. Direto para fora, por cima do travessão, é tiro de meta. O técnico resolve mexer no time. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Intervenção para salvar na área de defesa.
Bradley. Interrompe a jogada, desarma, intercepta o passe. Carvalho. Bola cruzada para trás. A zaga bloqueia, segue o lance. Tenta dali, carimba a defesa. O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. Escanteio cobrado, atenção. Vem a batida direta. Gol! Para abrir o placar do jogo! Sai o gol finalmente, Caio! E a essa altura da partida, tem tudo para ser o gol da vitória, Vilani! Que belo gol, Vilani! Soube suportar a pressão, proteger a bola e ainda conseguir bater pro gol com qualidade. Olha aí o que significa essa vitória até aqui. O técnico vibra muito. Ele sabe da importância desse gol. Eu confirmo, placar 1 a 0. Foi falta, mas tem vantagem, a bola não para. Mandou direto. Pra fora. Quase veio o empate, que chance, Caio. Vilani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. Carvalho. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Para na marcação. Substituição para oxigenar o time. Bola direto, viaja para a área. Alivia, a defesa isola dali. Instantes finais, daqui a pouquinho acaba o jogo. Vitória do time da casa, pouquinho, tá apertado, Caioba. Vilani, se não tomou gol até agora, acho que não toma mais. 1 a 0 é um placar arriscado. O melhor seria fazer logo o segundo gol nesse finalzinho pra matar logo o jogo. Bola fácil, fácil pra defesa, o cruzamento ficou curto. Paizão. Na insistência para buscar um empate no finalzinho do jogo. 43 segundo tempo. Vai descendo com a bola dominada, carregando.
bola para correr. Não conseguiram dar sequência ao lance. Tá aí, o apito final e um começo promissor. 3 pontos na bagagem, na fase de grupos, ô Caio. Vitória merecida, controlaram bem o jogo e souberam aproveitar os espaços. Um ótimo começo nessa fase de grupos.